O livro de Abacuque é formado por três capítulos. Cada um deles tem uma ênfase especial. O capítulo 1 contém a pergunta do profeta revoltado: até quando, Deus? No capítulo 2, encontramos a resposta de Deus: silêncio, eu estou trabalhando. No capítulo 3, encontramos o resultado do diálogo do profeta com Deus. Nos versos 17 e 18 lemos: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco, e nos currais não haja gado, todavia, eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. Perceba que a situação na qual o profeta se encontrava não mudou. As tragédias do capítulo 1 ainda existem, mas algo está diferente. Aqui não encontramos mais o profeta revoltado do primeiro capítulo reclamando com Deus. O que percebemos é que a situação não mudou. Quem mudou foi Abacuque. A maneira que ele encarava a vida mudou. Seu olhar sobre os problemas mudou. E sabe, Deus faz muitas vezes o mesmo com você. Você clama para que uma situação mude, enquanto o que precisa mudar é você e a sua forma de encarar o problema. Por isso, me permita terminar com um interessante ditado que diz: às vezes, Deus acalma a tempestade, outras vezes, Ele acalma o marinheiro. Obrigado por assistir este vídeo. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. Ative as notificações. Deixe seu comentário. E seja um membro apoiador.